tudo bem com vocês? Sim! Então, galerinha, hoje o desafio, nós temos essas bolinhas aqui. Eu quero abrir. E temos 6 bolinhas cada uma. Cada uma, vamos ver quem joga mais bolinhas ali. Agora, não importa qual a latinha. Quem ganhar aqui que jogar mais, aí vai ter direito a mais 2 copos. Tá? Mas antes de tudo, galerinha, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. Então, vai, vai, vai! Se inscrevendo sem parar. Escrito aqui na tela, nós vamos brincar. Eu quero ficar no meio. Não, agora não tem problema. Agora cada uma pode jogar em qualquer lugar. Tá? É, não, de longe a bolinha vai sair daqui. Você segura na mão e a bolinha tem que sair daqui. Isso. Deixa eu. Quem começa? Vamos? Quem começa? Você, pode ser. Não, vai. Só você? Não, eu quero ser a última. Estratégias. Vai que você empurra. Nossa. Joga com mais força um pouquinho. Uma. Duas. Vitória, vai apanhando as suas bolinhas. Duas. Maria, aqui, toma essa aqui, Vitória. E essas aqui? Não, deixa aí. Pode ir agora, Maria Fernanda. Não, eu quero ser a última. Pegando aqui. Vai, a Vitória vai pegando de tudo. Não, ela não tá ali. Vitória, você tá melhor que eu. Agora é a Maria. A minha não acertei nenhuma, não. Aqui. Ei, Vitória! O quê? Acho que tu vai ganhar. Entendeu? Ai! Quase. Aqui, Vitória, vai tu de novo. Faltou duas bolinhas. Aí você deixa, pode... Ah, tá. Aí pode agora... Tá, vamos pegar. A Vitória já fez duas, tá? Dois pontos. Dois pontos. Dois, já. Pode ir, gente. Vai, Vitória. Eu ainda tenho mais um. Segura aí. Mãe, ela acertou dentro do copo e voltou a bolinha. Poxa, quem ganhar esse desafio vai ganhar essa bububa aqui, ó. Ah! Ah, no desafio que eu ganhei. Ah, é você. Então, ela já fez 2 pontos. Pode, é você. Pode ser você por enquanto. Você pega as outras lá. Eu vou perder no meu. Vitória tem 2. Eu 0 e Maria 0 por enquanto. Ela me falou. A Vitória, você só não fez ponto, não? Não. Fiz, mas voltou a bolinha. Vai ter mais pergunta pra você fazer. Ih, calma aí, senão dá pra pegar mais não. Só esse. Vitória, é tu. Vitória 2, eu 1. Só esse? Só. Depois tem mais. Tem. Vitória, aqui. Você pode mais uma vez. Aqui tem 2 aqui. Essa bolinha é minha, tem 2 bolinhas. Vitória, tá faltando. Tem uma sua lá, olha. Falta mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, achei, Vitória. Tem uma aí e uma aqui. Maria, você pode jogar, né? Porque você não tá pegando a bolinha. Pra trás um pouquinho. Vai, vai, vai! Vai, bolinha, volta. Ah, não! Caraca. Fica em pé. Não.
Maria Fernanda põe as suas bolinhas agora. Pode ir. Pode, pode ir? Pode. Você viu, né? Era pra ser ponto, né? E o seu? Não quero olhar também, não. Essa aqui entrou lá e saiu, ó. É, da Vitória também. Dá licença. Tá com né? 2 pontos. Ah! Era pra vingar. Ó, estou com 2 pontos, Vitória com 2 pontos, tá? E eu com Zé. Pode ir aí. Concentração, Vitória. Calma aí, ó. Ai, tá errado. Aê! Olha só, tem vai Maria Fernanda. Não. Não, longe, longe a mão. Não! Vitória tá com quantos pontos? 3. E eu 2, né? É. Maria Fernanda fez 1. Não mexe. Aí a Maria pega suas bolinhas. Não, pode deixar. Eu vou pegar uma sua impressão, porque aquela ali tá amassada. Vitória, tu e vai acabar agora, tá? Agora é a Vitória. Fez quantos pontos? Não, agora eu não fiz ponto. Aquele ali é um da Maria. Eu tô com... Você tá com 3 ou com 2? Você tá com quantos pontos? 3. Tá, eu tô com 2, então. Não, a minha saiu. Entrou e saiu da Vitória também. Última. 4. Ai, 4, Vitória. A Vitória 4, 2, Maria Fernanda 1. E aí, gente, o que vocês acharam desse desafio? A Vitória ganhou o prêmio, Vitória. Olha só. Você gosta dessa guguba? Então, vocês gostaram desse desafio? Sim, muito, porque eu ganhei. Muito, Vitória. E você, Maria? Hoje nós gostamos, porque o importante desafio é o quê? Participar, brincar, interagir, não é, gente? Sim. Então, galerinha, se inscreva no canal pra ficar legal e compartilhe pra todo mundo. Tchau!